Hey pessoal, eu sou o Renan e olha só, estou aqui com meu irmão Ronan para a gente continuar a nossa aventura aqui no Nether. E aí, Ronan, preparado? E aí, Renan, estou preparado. O que é que a gente vai fazer hoje? Olha, Ronan, no episódio de hoje a gente vai em busca da netherita. Na realidade, a gente vai em busca do minério da netherita, que são os detritos ancestrais. E já vou adiantando que vai dar trabalho, Ronan. É um minério raro do Minecraft, mas a gente vai conseguir. Com certeza vai dar uma aventura bem legal. Tô ansioso, vamos lá. E olha, pra quem não assistiu o episódio anterior da série, eu super recomendo que vocês confiram. O link tá aqui na descrição. A gente finalizou a nossa casa aqui no Nether e olha como ficou bacana. Entra aí, Ronan, vou mostrar pro pessoal. Temos aqui o primeiro piso, olha só, bem interessante. Aqui em cima a gente consegue subir por meio das trepadeiras retorcidas, que é um sistema de elevador bem simples. E tá aqui, esse piso é ainda maior porque tem essas extensões e ficou bem legal. A gente fez aqui de forma bem decorada. Temos aqui o cubo brilho, que é o novo bloco luminoso. O teto foi feito com a Blackstone e, cara, ficou bacana. Foi a primeira de muitas construções que a gente vai fazer aqui no Minecraft. Mas bem, sem mais delongas, opa! Inclusive, a gente tem aqui a nossa ponte, que tava dando certo trabalho pra gente conseguir se localizar, porque o Nether agora tá bastante grande, então a gente fez essa ponte e agora a gente consegue se basear e chegar aqui de forma fácil. Mas bem, vamos agora para o foco do vídeo, que é conseguir aqui os novos minérios. E Ronan, é o seguinte, para a gente conseguir minerar, o ideal é explodir as camadas, eu acho que é mais ou menos a camada 15, que é onde a gente vai encontrar o minério. Sendo que para explodir a gente vai precisar fazer TNT, então a gente vai ter que botar lá no Overworld. Vamos lá? Vamos. Prontinho, vamos lá. O caminho de volta é bem complicado, tenho que falar pra vocês, mas vai dar certo. Vamos vir por aqui, é uma verdadeira saga, e voltar pro Overworld. Ainda tem um blazer lá atrás. É na fortaleza que eles ficam, tem um mob spawner dele lá. Tem dois mob spawners, eu acho. Tá bem perigoso ali também. E olha, Ronan, ali de baixo tem uma família Piglin, olha. Dá pra ver? Tô vendo. Vamos tentar acertar ele, pega o arco aí, pega o arco. Opa, errei. Caramba, já foi um. O outro ali tá perdido, tá procurando. Ele tá procurando. Tá desesperado. Boa. A gente tem que ter cuidado aqui atrás, porque se aparecesse um, ele ia dar um empurrão. Mas bem. Então, olha só quem tá aqui. Ah, esse daqui é o membro da família. Opa, vim pro local errado. Caramba, eu tô me perdendo aqui, velho. Na boa. Essa parte é muito acidentada, depois a gente vai ter que melhorar o caminho. É, sinalizando melhor também. É verdade. E pronto, a gente saiu da primeira parte aqui do caminho. Eita! Vamos lá. Eita, olha só o Gash ali. Eita, ferrou. Pronto, já pega aí o arco. Opa, caramba. Agora vai. Acerta aí o próximo nele. Agora vai. Prontinho. Dois ataques, suficiente pra detonar ele. E cara, cada ataque que ele dá aqui, ele já detona uma parte do terreno. Depois a gente vai ter que fazer uma área coberta daqui pra lá pra ficar mais seguro. Vai ser a melhor opção. Vou pegar o barco. Entra aí, eu te dou uma carona. Ou vamos uma corrida daqui pra lá. Corrida. Bora. Valendo, valendo. Já? Ah, velho. Bora, tô chegando. Dá uma manobra aí, um drift. Aí. Boa. Eita. Colisão, colisão aqui, ó. Corrida tá valendo, hein? Tá valendo ainda a corrida. O barco tá bugado, velho. Ganhei. Pronto, eu chego. Eita, eita, quase. Opa, quase que eu caí aqui. O barco ia andar na lava. Vamos voltar agora pro Overworld. E pronto, pessoal. Chegamos aqui no Overworld, onde já temos aqui o batalhão de golems que ficam cuidando aqui dos aldeões. Esse aqui já tá no final da vida, mas esse outro aqui, olha só, tá novinho em folha. E bom, Ronan, né, vamos agora aqui montar, olha só, as nossas TNTs. E pra fazer isso, a gente vai ter que ir lá na Mob Trap. É só seguir essa direção aqui. Pra quem não conhece o canal ou a série, vocês vão se surpreender com essa construção, que é muito legal. Pra quem não conhece, o que é uma mob trap é basicamente uma construção que vai ficar gerando mob de forma constante. E essa construção aqui você consegue obter os drops, né, que são os loots aqui, os drops na realidade dessas criaturas, e que é bem bacana. Aqui é um sistema bem completo. Os mobs são gerados aqui em cima, eles caem aqui, tem um sistema de funil que faz aqui tudo subir por meio do elevador.
elevador e temos aqui o separador de itens, que organiza tudo. Temos aqui o nosso elevador, deixa eu descer rapidinho. Inclusive, Ronan, mostra esse elevador aqui ao pessoal. Mostra aqui, olha só. Temos aqui a Areia das Almas que empurra para cima. Muito legal. E o outro lado aqui com o bloco de magma que puxa aqui, olha só, para baixo. Bem bacana. É um sistema bem simples. Já mostrei isso no canal, mas quem quiser eu posso fazer um tutorial mais adiante. Inclusive, esse modelo aqui no Mob Trap também tem um tutorial. Para quem quiser aprender, é só conferir a playlist de construções. Mas bem, para a gente fazer aqui a TNT, vamos precisar de dinamite. Deixa eu pegar aqui, vou pegar 4 packs, vou pegar na realidade 8 packs. Pode pegar aí, Ronan, os packs. Como vocês podem notar aqui, olha só, tá enchendo porque tem os drops desse baú, mas além disso, os mobs ficam caindo aqui de forma constante. Aqui cai creeper, esqueleto, bruxa, aranha, enfim, fica caindo vários mobs aqui. É uma farm bem bacana e é um modelo AFK. Prontinho, vamos lá, Ronan, agora vamos ter que pegar areia. E para pegar areia, a gente tem dois locais. Temos o local onde foi feito a farm de Guardian, que a gente teve que limpar todo o templo do oceano. Cara, foi muito trabalhoso. Lá tem muita areia. E o outro local é logo aqui. Essa parte a gente deu uma limpada no terreno e a gente guardou uma boa parte das areias aqui nesses baús. Então deixa eu pegar aqui. Vou pegar 1, 2, 3, 4 packs. Vou pegar mais 4 aqui para fazer as TNTs. E para fazer a TNT é muito simples. Vamos vir aqui na bancada de trabalho. Vamos pegar aqui e vamos preparar a nossa primeira, o nosso primeiro pack de TNTs. Prontinho, temos 64 e eu vou ter que pegar mais. Acabei esquecendo aqui de pegar mais uma pólvora. Já vou pegar mais aqui um pack de areia. Prontinho. E deixa eu retornar aqui na Mob Trap para pegar aqui, olha só, mais pólvora. Deixa eu pegar aqui, prontinho, tem que pegar mais duas packs de pólvora e show de bola. Ah, pessoal, isso aqui, olha só, é uma farm de... Essa aqui é a farm de cana de açúcar. E aqui no lado foi até um dos episódios recentes do canal, eu fiz a farm de bambu. Só que falta interligar no sistema, tá faltando essa etapa aqui, mas logo adiante eu posso fazer aqui no canal. O foco agora é em busca da netherita, então vamos lá. Quando a gente já pode voltar pro portal, tá? Já fiz aqui alguns TNTs também. Boa, pode fazer bastante, porque a gente vai explodir muito. Opa, opa, vou ter que voltar aí, deixa eu fazer mais TNTs, ficou faltando. Eu peguei os itens, mas acabei esquecendo de fazer. Mas a gente dormiu porque já escureceu. Pronto, vamos dormir aqui. Essa aqui é uma das nossas casas, digamos que principais, então vamos tirar um cochilo agora. E prontinho, acabamos de acordar. E o interessante é que essa casa aqui fica bem localizada numa parte que a gente passa muito. O que acontece? Aqui ao redor é uma farm de ouro. Tem uma farm aqui nesse lado e uma farm nesse outro lado que fica rendendo ouro de forma infinita. É bem legal. Mas bem, agora sim vamos voltar lá pra explodir o Nether. Eita, eu acho que olhei pro Ender, Renan. Depois eu ajudo aqui. Eita, tô indo. Sai, sai voando, sai voando. Pronto. Cadê ele? Ele tá indo atrás. Tá acompanhando. Vem pra cá, vem pra cá. Quer matar ele? Vou matar ele. Pera aí, cadê ele? Agora ele vem atrás de mim. Tá ali, olha. Tá chegando. Tá pegando fogo. Detona ele, cadê ele? Tá vindo, tá zangado. Tá no final da vida já. Aí. Pronto, pronto. Agora já era. Agora sim, vamos voltar lá pra o Nether. E vamos fazer o caminho de volta que é nessa direção. Deixa eu pegar o barco. Deixa eu vir pra cá, o de Ronan já tá estacionado ali, ó, muito legal. Vai vencer a corrida agora, mas facilmente. Eita! Que foi? Embalou, Renan embalou. Quase. Pronto, vamos voltar aqui todo o caminho. E agora sim, pessoal, retornamos aqui, olha só, para o local. Opa, já tem um Hoglin aqui. Cara, o Hoglin é muito bravo, velho. Ele quer brigar o tempo todo. Detona ele aí. A cada vídeo um Hoglin que aparece aqui, a gente só quer passar. E é sempre nessa parte. Essa parte aqui tem um spawn bem considerável de Hoglin. Ele vem lá da parte de cima, lá do morro. É, ele tá sempre escondido. É, aqui ele tem uma família grande por aqui. E bom, pessoal, olha só que bacana, a gente retornou aqui para o Nether e uma coisa interessante é que, pelo menos para minerar aqui a netherita, eu acho que tem alguns biomas que são legais a gente deixar de forma inteira e outros que eu acho que vale mais a pena a gente detonar. E temos aqui, olha só, esse bioma que já tem essa característica de ser aquele mais antigo do Nether, que é esse. E eu acho que aqui vale a pena a gente minerar.
já que aqui não tem nenhum grande atrativo, eu acho que esse bioma é bem bacana. Ronan, eu já cheguei. Cadê Ronan? Ronan? Tô chegando, calma aí. Cadê Ronan? E pronto, agora o Ronan tá chegando, show de bola. E Ronan, olha só que bacana, pra encontrar a netherita, o ideal é que a gente minere na camada 15. E a gente tá aqui agora no momento na 32, ou seja, a gente vai ter que descer um pouquinho. Então vamos vir aqui, olha só, vou cavar, cara, tem um Strider aqui. O bicho tá mal, olha, empurra ele pra lá, vai. Pronto, agora sim, eita, ele quer brigar, ele gostou não da lapada. Tu tem a vara com fumo? Deixa eu ver. Tenho. Traz ele aí pra minerar com a gente. Ele vai morrer no primeiro impacto. Tem cela? Entre o problema é que eu não tenho uma cela. Eita, mas não, atrai ele com a vara, ele já vai vir pra cá. Poxa vida, aqui tá cheio de bloco de magma. Eu vou ter que colocar aqui a netherrack. Vai trazendo que ele vai minerar, ele vai conseguir a netherita também. E bom, pessoal, a gente chegou aqui na camada 15, deu até um certo trabalhinho chegar aqui, mas olha só quem tá aqui também, tá? O Strider. E aí, Ronan, como é que ele tá acompanhando? A verdade é que eu tô com medo, Renan, ele é muito assustador, olha a cara dele. É verdade, tira esse bicho. Sabe o que o Strider quer? O que ele quer? Ele quer conhecer o esconderijo. E olha só, deixa a gente expandir aqui mais um pouquinho. Vou falar o seguinte, abre o caminho lá pro outro lado, pra aquela direção, tá legal? Minera é pra lá, olha. Beleza. Tá bom? Minera bastante pra lá. E deixa o Strider aqui. Deixa ele aí por enquanto. E Ronan, eu já minerei bastante para um local aqui, mas agora tá na hora de explodir. Vou pegar aqui a pederneira, ou melhor, pegar a TNT. Pronto, coloquei a dinamite e eu vou ativar uma. E já eu faço o teste ativando mais. Eu só quero ver aqui como é que vai ser a explosão. Se a gente encontrar a netherita aqui, cara, ia ser muito legal na primeira explosão, mas não deu certo. Então bem, vou começar a explodir mais agora. Pronto, deixa eu ativar e eu vou sair correndo. Cadê o Strider? Coitado, Strider, eu vou começar a trair ele mais pra trás. Olha, ele não gosta de calor, deixa eu dar uma esquentada aqui nele. Caramba, a explosão foi bem considerável, Ronan. Mas não encontrei nenhum, isso, cara. Mas eu vou abrir aqui mais pra o lado. Agora o trabalho vai ser esse, a gente vai ter que ficar explodindo. Explode lá no teu lado também, tá? Vou explodir. Eu já vou começar a explodir tudo por aqui. E olha, Ronan ativou aqui agora, vamos aguardar a explosão. Corre. Eita. Caramba. Olha o buracão. Velho, foi... Eita, olha só, Ronan. Tem aqui, olha. Eita. Cara, logo dois. Pronto, já vamos remover aqui. Show de bola. Deu sorte. Era pra gente ter vindo aqui primeiro. Eita, em cima também. Tem outro local? Olha só, conseguimos aqui a conquista Adeus Diamantes. Legal, cara. Muito massa. Onde é que tem? Cara, tem outra aqui mesmo. Deixa eu tentar tirar. Vamos remover aqui mais um detrito. Muito legal. Caramba, deu sorte mesmo, Ronan. Deu sorte aqui, gostei. Deixa eu ver se eu peguei. Prontinho, peguei. Já tô com 3. Explode mais. Pode continuar explodindo aqui, tá? Eu vou explodir lá no outro lado. Eu vou começar a abrir um buraco na parede e aí eu explodo depois. Legal. Então eu vou arrumar ali também as TNTs e eu explodo já já. E aí, Strider? A gente conseguiu aqui, olha só. Agora deixa eu ativar. Eita, caramba, ele vai morrer, Ronan, eu acho. Eu ativei uma TNT perto dele. Eita. Nossa, cara, ele caiu. Ele é muito resistente. É verdade, ele é bravo, velho. Ele conseguiu aguentar aqui o impacto todo. Eu acho que eu vi alguma coisa de lava aqui. Eu vi direitinho uma gota de lava caindo. Talvez tenha lava aqui em cima. E agora, pessoal, vai ser outra explosão bem grande. E Ronan Strider vai morrer agora. Acho que ele não vai... Eu tô indo aí pra conferir. Deixa, é que eu tô sem a vara com o fungo no Nether. Na realidade, eu tô cheio de coisa aqui, velho. Depois eu vou jogar fora. Eu tô cheio de Netherrack. Espera só um pouquinho. Eita, coitado. Vou tentar atrair ele pra ver se ele vem. Tenta chamar ele aí. Eu vou ajeitar aqui a escada. Ele é um minerador.
Ele tá mal mesmo, velho. Ele tá nas últimas, olha. Nenhum fungo ele quer mais. Vai, eu acho que esse é o fim dele. É. Ah, tá indo, tá indo. Vai, cara, sobe aí. Ah, ele tá. Ele tem um momento que quer e tem um momento que não quer, olha. Ah, tá indo agora, vai, vai. Deixa eu abrir aqui. É. É que ele é muito grande. Pronto, agora vai. Deixa eu abrir aqui. Troca a vara e coloca de novo. Aí tu anda pra trás. Vem, Strider. Eu vou empurrar ele, vai. Vai, Strider. A gente quer te salvar, cara. Ah, tá bom. Acho que daqui ele não morre mais, não. Vou ativar. Agora o explosão vai ser grande. Pronto, ele tá vindo. Boa. Ele entendeu agora. É, ele sacou o perigo. Olha só, Ronald. Tem outro aqui. Massa. Tá legal, cara. Tá dando certo. Cara, em pouco tempo a gente conseguiu uma boa quantidade, Ronald. A gente tá minerando aqui, eu não sei se já faz tempo na realidade, mas eu tô gostando do resultado. Acho que o TNT é a melhor estratégia que existe. É verdade, agora a grande questão é que eu consumo bastante TNT, mas de qualquer forma, vale a pena pra conseguir aqui, já que isso é bastante raro. Muito legal. É. Depois vem cá, eu também vou explodir aqui. Ah, eu tô indo aí. O Strider ficou aqui, ele tá de olho no minério, cara, ele tá... ele quer ser um minerador mesmo. A explosão vai ser bem grande, cuidado. Beleza. Lá vai, olha essa outra explosão. Opa, tem lava aqui, cuidado. Eita. Cara, foi bem grande mesmo a explosão, pensei que ia ser menor. Eu vou tampar essa lava aqui. Ronan, tem mais aqui, eu não acredito. Cara, tem mais? Tu tá de menos locais. Esse eu quero quebrar. Ah, pode quebrar, pega aí a picareta. Eu tô com medo aqui dessa lava. Eu vou tampar aqui. Agora sim, vamos fechar aqui. Deixa eu ver. Ah, conseguiu pegar, Ronan? Consegui agora. Boa. Cuidado com a lava aí de baixo. Pronto, consegui tirar a lava. Cara, é bem perigoso fazer isso aqui. E eu acho que dá pra explodir mais esse local. Só deixa eu fazer uma ponte aqui pra gente conseguir voltar de forma fácil. Cadê o caminho? É o caminho... Ah, já achei. Cara, cadê o caminho? Onde é que... Acho que é mais alto, eu acho. A Ronan tem mais aqui. Tem três aqui no outro lado. Cara, eu não acredito não. Eu acho que a gente não tá minerando, não faz nem, sei lá, acho que uns 10 minutos aqui na mineração em si. É, eu acho que mais ou menos isso. Uns 10 minutos, né? Cara, já a gente faz a contagem aqui, mas eu acho que temos pelo menos uns 7 detritos. Eu tô com, deixa eu ver, tô com 3, não, 2. Ah, eu tô com 4. Ah não, a gente tem 6 então, mas contando com esse aqui, olha só, 6, 7, 8, 9. Legal. Eu vou só tampar essa lava aqui. Prontinho, mais uma lava tampada. Vou tampar essa outra. Tem um aqui que eu vou tampar. Legal. Prontinho, mais outra tampada. Cara, eu escutei o som aqui da caverna agora. Foi bem sinistro. De novo. É que tá baixinho aqui o volume, senão o pessoal ia ouvir também. Eu encontrei mais ainda aqui. Não sei se tu tinha visto esse. Foi? Onde? Peraí. Ah, esses três já tinha. Ah, já tinha visto, né? Já, esse daí já tá de boa. O problema é pra parar essa lava. Eu já parei algum, deixa eu ver. Eu vou abrir o caminho aqui pra começar a explodir, tá? Tá. E pessoal, agora eu vou fazer uma explosão bem grande. Deixa eu ver aqui se eu já gastei o primeiro pack de TNTs. Cara, eu só gastei aqui. Na realidade foi uma boa quantidade, mas o resultado foi muito bom. Só que eu tô gastando de forma desorganizada. Eu vou logo finalizar uma boa parte do TNT agora. Vai ter uma explosão bem grande e eu vou dar o fora daqui. Misericórdia! E vamos ver agora, espero que tenha aqui. Provavelmente vai ter, né? A explosão é bem considerável. Já tô vendo ali 2, 3. Cara, Ronan, tá muito fácil de conseguir, na boa. Tem mais 3 aqui. Show de bola. Eu vou logo pegar esse na parte de cima. Cara, essa lava aqui tá um problema. Prontinho, vamos remover aqui mais um detrito. Legal, caiu aonde? Cara, quase na lava. Deixa eu... Não, não, eita! Quase que eu pegava aqui, quase que eu caía na lava. Deixa eu ver se eu já peguei. Peguei? Cuidado. Ou não? Acho que peguei. Eu vou no outro lado agora pegar o resto. Encontrei a saída. E vou pegar aqui, olha só, mais um. E mais 2 detritos. Cara, muito... Opa, não, não, caiu. Caiu onde? Pera, deixa eu ver aqui. Ah, não, já peguei. Pronto. E agora eu vou voltar. Cara, tá muito ruim de voltar. Ou não, tô chegando aí na saída, tá? Tá. Acho que tu vai me ver fácil aqui.
Eu vou só fazer mais uma explosão aqui. Eu tô gostando disso de explodir. Eu vou logo finalizar aqui as TNTs que eu tenho. Tá legal. Eu vou pegar essa na direita que eu não peguei ainda. Beleza, pode pegar aí. Tá aqui em cima. Eita, cuidado, cuidado que eu explodi. Eu coloquei pra explodir alguma coisa. Eu vou quebrar, tu pega, tá? Beleza, vai, pode quebrar aí. Se eu conseguir aqui, eu quebro também na parte de baixo. Deixa eu logo me alimentar. Deixa eu soltar aqui os fogos em comemoração. Eu vou derrubar os outros fogos. E tá aí. Pronto, pronto, peguei. Legal, deixa eu ver aqui. Não, peguei. Bom, vamos começar a voltar. Onde é que é o caminho? Pode subir onde eu tô aqui. Legal, cara, tá... Ah, vai dar pra subir. Tá muito acidentado aqui. Cadê o Strider? Isso que eu tava me perguntando. Não lembro pra onde ele foi. Acho que ele pegou um detrito aqui e fugiu. Ou então ele achou o esconderijo. Deixa eu ver se ele foi pra cá. Não, foi não. Tá por aí não, né? É. Cara, eu vou fazer só mais uma última explosão, Ronan. Eu vou ali pra aquele lado. Eu vou acabar. Eu tô com 10 TNTs. Eu vou tentar aqui. Tu tem muito ainda? Tenho bastante. Eu vou me juntar a tu aí também, vou colocar alguns TNTs. Vou começar a cavar aqui no lado. Pronto, olha só, a gente tá finalizando aqui a última explosão de TNT. Opa, caí. E aí, Ronan, quer ativar? Quero. Ativa aí. Quer ativar e sai correndo. É verdade. Lá vai. 3, 2, 1, já. Show de bola, vem pra cá. Caramba, será que vai ter? Vamos ver. Olha só, já achei um ali. Meu amigo. Outro. Já achei dois, talvez tenha mais. Cara, na boa, a gente, eu acho que mais da metade das explosões, bem mais da metade tiveram. Tem mais ali atrás, olha só, tem um. Tem, aqui tem mais dois, né? Aqui já vão três, mais outro ali, quatro. Legal demais, cara. Agora é só o trabalho aqui de coletar. E galera, a gente tá conseguindo sair e prontinho, saímos. Antes de fazer a contagem, vamos voltar lá pra casa, tá, Ronan? Bora. Vamos lá. Só não pode cair na lava. É verdade. Vamos seguir aqui direto. E deixa eu vir aqui. Cara, Ronan, eu tô aqui com 11 detritos. Tá com quantos? Deixa eu ver. Tô com 5. Cara, olha só, coloca aqui, olha. 5. 5. Muito legal. Olha a quantidade, cara. Show de bola. Deixa eu montar aqui. Cara, legal demais. Isso daqui vai dar pra fazer os equipamentos praticamente todos aqui de Netherita. Muito massa mesmo. Mas isso aqui vai ficar para o próximo vídeo. E bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o que, é que vocês acharam da nossa mineração. Eu tenho que falar pra vocês que eu achei um pouco fácil, Ronan, porque esse minério é considerado bastante raro. Pra quem tem uma mob trap, pra quem tem grande quantidade de pólvora, eu acho que vai conseguir obter esse item aqui, nessa, esse novo minério do Minecraft, de uma forma bem fácil. Achou difícil ou não, Ronan? Eu achei fácil também. Basta ficar mais ou menos aí naquela camada 15, né? É, na 15 ali é ideal, show de bola. Deu muito certo. A gente já fez aqui um sofá de netherita, olha pra isso. Senta aí, Ronan. É. Senta aí no sofá. O sofá mais luxuoso de todo o Minecraft. É, mais luxuoso e mais resistente. Fica assim, deixa eu ver. Dá pra fazer até a miniatura do vídeo. Legal mesmo. Mas bem, pessoal, o vídeo é esse e eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Nós vamos nessa. Até o próximo vídeo. Falou!